várias fases aqui, tanto na categoria de base quanto profissional. E eu tenho o orgulho de dizer, eu tenho a maior certeza e uma convicção de falar um pouco do que eu de dizer o que eu vou dizer agora. Eu nunca vi um clube tão organizado na categoria de base. É, eu nunca vi um centro de excelência de formação nosso assim do jeito que está hoje. Com o Fausto chegando, dando todo o apoio para nós e reformulando o nosso centro de excelência. Com a chegada do Rodrigo, então, nesse fato. Hoje a gente pode ter a plena consciência e a plena tranquilidade de trabalhar, porque são dois profissionais que realmente mudaram a categoria de base do Corinthians. Então, são fases que eu já passei e eu sei como é que funciona, dentro e fora de campo, então é só ter tranquilidade e as coisas vão andar bem. Eu fico muito feliz, porque, como meu pai fala, eu conheço qualquer pedacinho desse Parque São Jorge. Então, só de voltar aqui onde eu vivi, aqui dentro, onde eu vivi no vestiário, com pessoas completamente competentes. Então, eu hoje estou tranquilo, mas principalmente muito feliz de estar aqui novamente, de estar convivendo aqui dentro, onde é minha casa. Eu não tenho como esconder, porque tudo que eu tenho hoje, toda a educação que eu tenho, além dos meus pais terem me dado, foi o que eles me deu. Eu me tornei homem aqui dentro, eu espero que eles tenham a mesma trajetória. Claro que a gente está sempre orientando, está sempre buscando fazer com que eles tenham uma consciência maior de que a qualquer momento eles podem estar lá em cima. Mas a organização que o departamento tem hoje, que eu nunca vi, é uma organização tremenda, principalmente para eles. Hoje eles sabem o que fulano faz, o que fulano faz, traz tranquilidade para eles. Então só basta ter consciência, ter foco, ter concentração no treino deles, no jogo deles, não tem tanto problema. Não tem mais empresário mexendo o saco aqui, não tem mais escândalo na base aqui. Então a gente está muito bem aqui. Então eles precisam trabalhar. Trabalhar que uma hora a oportunidade deles vão chegar. Eu peguei algumas fases do jogo, né? É um menino exemplar demais. Temos erros na vida que qualquer um tem. Tem uma família espetacular. Né? Tem uma base que é fundamental para ele atingir o que ele faz hoje no Corinthians, atingir o patamar que ele atingiu de Copa do Mundo. Tenho uma amizade muito boa com ele, é um cara muito tranquilo, é um cara que o patamar que atingiu ele poderia ter ficado de bico quando saiu do time, mas é aquilo, é a criação que ele tem aqui, transforma ele num dos caras mais importantes hoje do grupo do Carille. Então, torço para ele sabe muito bem disso, é um jogador qualificadíssimo.